pode construir coletivamente, diariamente, uns com os outros. Eu quero parabenizar a todos por essa festa linda, que é uma festa da educação. Eu ainda comentava ali com o Cidinho. Eu acredito assim que toda a formatura, todos os diretores de escolas, estaduais, particulares, municipais, todos deveriam estar presentes, todos, para honrar esses pequenos, menor formando, até o maior, em idade, digamos assim. Porque é uma festa da educação, não é a festa de uma escola, é a festa da educação. E a importância de ver grandes quantidades de crianças se formando. Eu quero simplesmente cumprimentar algumas palavras que a minha secretária de Educação Leira, na qual eu cumprimento as demais pessoas, da responsabilidade que os pais têm que ter com os seus filhos também. E quero dizer também a grandeza e a importância dos professores que passam grande parte do seu tempo dando a formação para a criança, para que mais tarde eles sejam grandes homens. Muito obrigado e boa noite a todos. Diego Henrique Rossi Carmo.